Fala galera, estamos aqui para mais um Renchim Online. E nesse Renchim Online vamos falar de quê? Guia Full Metal Alchemist, temos novidade. Your Name, você tá interessado em saber quando sai Your Name? A gente conta para você hoje, mais ou menos, né? Vamos falar do que mais? Prêmio HQ Mix, saíram os indicados ao troféu HQ Mix, para quem não sabe, é o Oscar dos quadrinhos brasileiros. E a JBC teve várias indicações. Os mangás estão muito bem representados e a gente vai contar para você neste Renchim Online. Vamos falar, sabe de mais o quê? Quer saber alguma novidade de Inuyasha? Eu vou te contar, mas não vai sair ainda, fica tranquilo. Não fica comemorando antes da hora não, tá bom? Vou falar de Hunter 34 também e de várias outras coisas. Fique com a gente, o Renchim Online começou! E você, fã de The Seven Deadly Sins, tem boa notícia. Foi confirmada a segunda temporada do anime e mais um movie. Os dois chegam em 2018. Vamos torcer para vir aqui pro Brasil também. E os fãs de Fairy Tail, que já estavam ficando tristes com o fim da série, com o fim do mangá, podem se animar porque o Hiro Mashima, o próprio autor, confirmou também uma terceira temporada da série em anime, também para 2018. Vamos torcer para Fairy Tail chegar logo aqui no Brasil em anime, né? Vamos torcer aí, galera. Se você quiser começar uma nova leitura, mas ainda não tem certeza se você quer comprar o mangá ou não, você pode ir lá no Mangá JBC. A gente tem previews de vários mangás nossos. Você pode ler o comecinho do primeiro volume para você ter uma ideia de como é a história e tudo mais. É, tá aqui, ó, no menu, ali em cima, previews. É só você clicar lá. E tem todos os que já foram colocados lá. Os últimos que foram acrescentados foram To Love Ru e Blood Blockade Battlefront. Então, se você ainda não conhece nenhuma dessas duas séries, quer conhecer, vai lá, que tem um previewzinho. E logo mais a gente também vai ter um preview de Blame. Então fica de olho. Então, relembrando, no Facebook da Renchim a gente está postando todo dia várias lojas parceiras da JBC com os mangás de Akira. Então assim, se você não sabe onde comprar Akira, você pode ver um álbum que a gente fez com várias lojinhas que tem no Brasil todo. Então visite a mais perto de você. E assim, e lá também tem eventos, então você pode participar, fazer novos amigos também e achar várias coisinhas que você desse universo gosta muito. Então corre lá! Vocês ficaram esperando a aprovação de Your Name? Sim, ela está aprovada, a capa aqui atrás, linda, maravilhosa. Espero que vocês tenham gostado. E, bom, como eu já disse antes, tanto no evento que teve no meio de julho, quanto no Renchim Online passado, estamos pensando em fazer o Your Name com um novo papel. Então, se a gente conseguir certinho e os deuses do novo papel e os deuses das gráficas colaborarem para isso, sim, ele vai sair em agosto. Então aguarde mais informações que a gente vai colocar na Renchim. Acabou de chegar o guia completo do Full Metal Alchemist. Esse é o primeiro volume, ele vai ser completo em três, né? Este guia abrange do volume 1 até o 7º da nova edição de Full Metal, né? Ele acabou de chegar prontinho aqui na redação. E para tirar algumas dúvidas que a galera tava tendo quanto a essa edição, tá agora saindo o volume 12 do Full Metal, do relançamento do Full Metal, tá chegando nas bancas. Mas este guia não vai atrapalhar, não vai entrar na periodicidade do Full Metal regular, né? Ele vai sair em conjunto com a história principal. No site você já pode encontrar. É pré-venda, não é assinatura, então a galera da assinatura não vai receber, tá? Vai receber o volume 12 normal, não vai pular do volume 11 o guia e aí vai o do volume 12, né? Então é isso, garanta o seu, tem pré-venda no Mangá JBC, confira lá, valeu! E vamos agora encerrar esse Renchim Online, não é verdade? Vamos falar de Hunter vs Hunter. Saiu o volume 34 no Japão. A gente já está conversando com os japoneses. A gente tem que, a cada volume novo que sai, a gente tem que ter uma nova conversa, renovar o contrato para esse volume e aí sim trazer e publicar no Brasil. Então não é fácil, não é rápido, a gente não consegue trazer assim que sai. Mas já estamos conversando. Vamos ver se a gente consegue lançar até o final do ano, ok? Como tem muita gente perguntando, vou falar de Inuyasha. Não temos nada de novo sobre Inuyasha. A gente está planejando como a gente poderia lançar. Não é porque a gente falou que vai lançar que vai ser fácil. É um mangá muito longo, a gente está estudando formatos, a gente está conversando com a editora japonesa de como a gente vai conseguir lançar. A situação no país não está fácil para fazer loucuras, então a gente ainda está estudando o projeto Inuyasha.
Pode ser até que não saia esse ano, talvez só o ano que vem, vamos ver. Eu espero ter boas notícias para vocês em breve, mas por enquanto eu não tenho, e por isso que a gente não tem falado de Inuyasha. Quando a gente não tem informação, não dá para falar. Então, nada de Inuyasha por enquanto. Esta semana saíram as indicações, os indicados ao troféu HQ Mix, o Oscar dos quadrinhos brasileiros, e a JBC foi indicada em 7 categorias. Ghost in the Shell, por exemplo, foi indicado, Eden foi indicado, Orange foi indicado, Anohana foi indicado, Blade foi indicado, a JBC foi indicada para melhor editora do ano. É bem bacana que o Quack, que ganhou o HQ Mix no ano passado, ganhou o nosso BMA, o primeiro BMA, tá indicado de novo, então a gente fica muito feliz. O Max Andrade é um autor nacional, também teve um seu mangá indicado, então tem muita coisa nacional, tem muita coisa bacana na JBC. Torçam pela gente agora, agora vem a votação e a gente espera tentar ganhar alguns prêmios aí, HQ Mix. Esse foi o nosso Henshin Online, espero que você tenha gostado. Se você gostou desse vídeo, curta aqui o vídeo, seu like é muito importante para nós. Comente o que você está achando das nossas publicações. Siga o nosso canal para receber novidades. Acompanhe a Editora JBC no Facebook, no Twitter e no Instagram. E a Henshin, o canal pop da Editora JBC, no Facebook e no Twitter. Esse foi o Henshin Online, bacanudo. Espero que vocês tenham gostado. Muito obrigado. Até a semana que vem.